na hora da gente escolher o lustre, a gente precisa levar em conta alguns detalhes, como por exemplo o ambiente em que vai ficar esse lustre. Numa sala de jantar, Marina, que tipo de lustre fica bom? Olha, quase todos os lustres ficam bom para sala de jantar, né? Uhum. Ele precisa ser grande, se a sua mesa de jantar for grande, para não ficar desproporcional. Então, uhum, geralmente, os favoritos, né, são os de cristais. Ah, e o cristal, ele sempre encanta, né? Sempre. E aqui na Luzeiro Lustres, você vai encontrar excelentes opções. Olha aquela opção, que ele é um cristal, são bolas maiores, né? Isso, bolas maiores de cristais. É como se fosse uma cascata, né, com tecido. Fica bem bonito, é uma mistura. Um pendente, por exemplo, em cristal, este pendente maior, ficaria bom? Fica ótimo. É, você precisa, porém, de um teto alto, tá, né? Um teto alto, ele fica bem charmoso, ele ilumina bem, porque vai bastante, uhum, lâmpada dentro dele. Agora, se de repente aí alguém pode pensar, ah, mas eu não sou tão fã do cristal. Pode acontecer. Pode. Existe alguma possibilidade aí que não seja o cristal? Existe. Geralmente, quem não gosta de cristal opta pelo vidro ou pelo tecido, uhum, né? Hoje é lançamento um vidro que apagado ele é de uma cor e aceso ele fica transparente. Isso é um exemplo? Esse é um exemplo. Quando ele fica apagado, ele é todo cromado por fora, você, uhum, não repara que tem, sim, esses vidros, sim, de gotas. Sim. Por dentro dele. E quando ele se acende, ele fica transparente. Aí ele ajuda a iluminar um pouco mais, né? Aí é lindo, hein? Maravilhoso. Muito lindo mesmo. A Luzeiro Lustres faz o seu projeto de iluminação, te dá todas as dicas na hora de você escolher seu lustre em cristal, se você gosta de um pendente, se tem um ambiente menor, prefere peças menores, você vai encontrar aqui também, porque é muito importante, como você disse, né, Marina? Precisa levar em conta se o pé direito é alto. Com certeza. Ou se o espaço também comporta um lustre maior, né? Ou de repente você pode colocar um lustre menor e ter um super efeito. É mesmo, né? Fica aqui na Benjamin Constant, a Luzeiro Lustres, entre as ruas Prudente de Moraes e 13 de Maio. 13 de Maio. O telefone? É 3422-5485. Consulte, venha a Luzeiro Lustres.